nossa cidade grita. E não é um grito qualquer, meu amigo. É um pedido de ajuda. Como se ela quisesse nos dizer alguma coisa, entre as janelas fechadas e a falsa sensação de batida. Alguns ouviram o chamado. Abandonaram o sinal vermelho em busca da liberdade. Invadindo ruas, pulando suas rotinas. Loucos. Viciados na certeza que os ponteiros do relógio nunca vão andar pra trás. E que o caminho é estupidamente mais importante que a chegada. E você? Quando vai parar pra ouvir? Chegou o eMove. A liberdade te chama.